gente tá no maior evento de cultura pop do mundo, a Comic Con! Mais um dia, mais um vídeo aqui no Amo Séries. E se você não viu os outros vídeos, se inscreve aí no canal, né, Mori? Clica aqui no card pra ver tudo. E hoje temos um desafio, Mikan. Vários desafios. Vários, na verdade, porque a produção caçou vários youtubers aqui na Comic Con pra lançar desafio pra gente. Se a gente conseguir cumprir 4 desafios, a gente ganhou, arrasamos. Se não, Foquinha, se a gente não conseguir cumprir, a gente vai ter que pagar um mico juntas. A gente não sabe qual é o mico, esse não, é o pior, não, eles ainda nem contaram pra gente, mas vai dar certo, vamos torcer. Vai, equipe, nice. Girl Power, Girl Gang e bora. Aline, do Estranha TV, que gravou com a gente, inclusive, no Amo Séries. Vamos ver o que ela mandou. Oi, pessoal. Aqui é a Aline Bianca e eu tô aqui no Amo Séries de novo pra desafiar a Foquinha e a Mikan a dar um susto em um cosplay. Chegar assim por trás e pá, do nada. Ai, coitados dos cosplayers. Gente, a Mikan, você vai ter que... Hoje é o dia que você vai ter que liberar tudo, entendeu? Você vai ter que ir com eu tudo, Mikan. Eu tenho dó, porque às vezes eles não, dó, não enxergam porque estão com máscara, entendeu? E você vai assustar o coitado. Ai, pode dar um susto na Mikan? Não, por não, favor. Eu odeio susto. Aí a gente ganha. Mikan, o que a gente vai fazer? Vamos atrás. Vamos achar um cosplay. Tá, a gente tá no começo ainda do dia aqui na CXP, né? Vamos procurar. Tá, vamos. A gente pode fingir que vai entrevistar, de repente dar um Ai, meu Deus. Onde estão os cosplayers? Cadê os cosplayers, gente? Nessa hora ninguém aparece, né? É, exatamente. Acho engraçado. Você procura, quando eu você preciso, não, sabe não tem cosplay. Duas horas depois. Ah, e a gente vai ficar andando 1000 anos e não vai achar nenhum cosplayer, é isso mesmo? Será que o pessoal vai chegar mais tarde só? Vamos e agora? Ver. Ali o soldado invernal ali aqui atrás, tá com hein? A boca tampada. A gente precisa de alguém que dá pra ver a reação, porque pra não ter golpe, entendeu? Ai, nem tomou susto. Golpe. Entendi. Entendeu? Tem que ser alguém que dá pra ver a cara. 2000 anos depois. Cadê, cara, gente? Tô nervosa. Pra cá. Aqui, Alcamen. O que a gente vai fazer? O que a gente vai fazer? Vamos entrevistar ele. Vamos pular na frente dele. Tipo, oi, moço. Não, não. Acho que não. Ele já sabe. Ele já tá vendo a gente. Ele já tá vendo a gente. Vamos por trás. Vamos por trás. Vamos por trás. Moço. Ai, ele não assustou. Desculpa. Foi horrível. Desculpa. Desculpa. Ah, eu falei miseravelmente. Eu falei que não ia dar certo. Eu falei pra amiga que não ia dar certo. O Aquaman não se assusta facilmente. O Aquaman não se assusta. O Aquaman não se assusta. É verdade. Ó, Mikan, eu acho que você tem que ir, então, sozinha entrevistar. Tá. E eu dou um susto por trás da pessoa que não me viu ainda. Tá bom. Aqui, ó. Essa menina aqui, ó. Ela tá de quê? Fiona? Ali? Acho que é o Choran. Aqui, ó. Aqui. Eu podia te entrevistar um pouquinho, por favor? Isso. Ah, em breve, eu acho. Tudo bem? Ah, tá. Como é seu nome? Ana Carolina. E do que é seu cosplay? É do meu personagem de RPG. Meu Deus do céu, toma cuidado! Didn't even respond, because at first, because I... Desculpa. Desculpa, você tomou um susto? Tomei. Era um desafio, eu precisava dar um susto. Seu cosplay tá lindo. E aí, produção, valeu? Ela tomou um susto. Boa, eu obrigada. Eu fiquei até com dó. Mentira. Ó, desafio cumprido. Agora, ó, Clébio Damas mandou outro desafio pra gente. Eu sou o Clébio Damas, estou aqui para mandar um desafio. Assim, acho que é fácil. Olhando pra mim, acho que é fácil. Eu quero que vocês achem algum sósia de algum personagem de Riverdale. Então valendo aí, corre atrás. Se vocês me acharem, eu posso ser o seu arte. Mas vai que você me acha aí no meio. Beijão, valeu. Sósia de um personagem de Riverdale. Pode ser cosplay, cara, né? Não precisa ser um sósia. Acho que pode ser cosplay ou alguém que seja parecido. Alguém que seja parecido e que não tá com a fantasia também vale. Vale, vale. Cenário de Riverdale tá lá. Vamos, a gente tem 3 minutos a partir de agora. Valendo. Vamos. Tem uma menina com um casaco de Riverdale ali. Cadê? Onde? Oiê! Posso falar com você? Oi, tudo bom? Achamos! Cadê? Achamos! A gente tinha um desafio pra cumprir, que era achar alguém sósia de Riverdale. Você tá com a jaqueta do Art, então tá valendo. Meia! Ai, amo! Cherry, entendeu? Como você chama? Mariana. Você é muito fã de Riverdale? Muito. Boa, adorei. Você já foi lá ver tá o ótimo. Cenário? Não. Foi coincidência, então, que a gente encontrou ela aqui. Nossa, que sorte. E o bom é que o casaco dá pra ver de longe, é, né? Nossa, adorei. Tá demais. Parabéns. Obrigada.
Give her time, Richie. Além da gente ter conseguido, a gente bater um recorde, que é ter cumprido o desafio em 25 segundos. Cara, muito rápidas. Será que o próximo a gente vai conseguir nessa velocidade vai, toda? Agora, ninguém segura a gente, More. Vamos, não vamos pagar mico, não. Jamile, do Papel Pop. Gente, estamos séries. Eu sou Jamile, do canal do Papel Pop. E hoje o desafio que eu vou lançar vai ser encontrar um coringa. Why so serious? Um coringa! Eu acho que tá mais fácil. Tá fácil. Eu já vi um coringa aqui hoje. Bora, Foquinha. Ai, Miquel, acho que a gente tem que ter mais pro meio. Cadê o coringa? Onde o coringa fica perto? Perto da tia do Batman? Onde mais? Vamos lá. Acho que a gente tem que ir mais pro meio e tal. Porque os cosplay gostam de ficar no meio do povo, né? É verdade, pra tirar as fotos, né? Vamos procurar um lugar mais cheio, então. Tem uma alecrina, uma arlequina ali, hein? Ah, então a gente pode perguntar pra ela onde tá o coringa. Pode ser. Well, hello, beautiful. Sua linda, oi. Cadê o coringa? O coringa ficou em casa. Não, pelo amor de Deus, você não viu nenhum coringa aqui hoje? Mas você viu algum coringa aqui hoje? Sim. Cadê? Não sei. Onde você ele viu? Ele tava passando pelo meio, agora ele sumiu de mim. Rapaz, tem? Faz um pouquinho. A gente precisa achar um coringa. Você era minha esperança de dizer onde é que tem um. Vai lá pro meio, que talvez vocês acham ele. Vou lá pro meio. Uma coisa má. Ó, a Arlequina falou que viu um coringa no meio. Ah, então, então temos que uma pro meio. Pista, vamos lá. Vamos fazer coringa, assim, cadê você? Bora. Aqui! Ai, meu Deus! Coringa! Achamos um coringa, graças a Deus! Ah, o nosso desafio linda. De hoje era achar um coringa. Não me sinto honrado. Maravilhoso! Estamos indo bem, mas ainda não terminou. Será não. que a gente vai ganhar esse desafio, Mikan? Eu acho que vamos, mas esse vídeo está ficando muito longo, então vai dividir. A gente vai fazer uma parte 2 do desafio. Se você quer ver se a gente pagou mico ou não, você se inscreve no canal para não perder, porque vai sair a parte 2 desse vídeo no sábado.